Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Falta aqui o maestro António Ruberteles, que pelos vistos caiu, mas e o Francisco Palha, que entra dentro de momentos, porque está ainda em afazeres da sua vida, ou seja, teve a torear uma vaca em preparação para amanhã, para a corrida. Bom, boa noite, bem-vindos a mais um programa de antevisão de uma corrida da ONU do Campo Pequeno. Amanhã, dia 10 de setembro, na Arena Lisboeta, haverá a quinta corrida da ONU desta temporada. Desta vez, uma corrida mista. Em praça, seis touros da ganaderia Vinhas, na comemoração dos seus 70 anos de existência. Pós-lidado, António Ribeiro-Teles, Francisco Palha e o matador de touros, António João Ferreira. Forcados amadores do Barreto Verde de Alcochete e amadores de Alter do Chão, dizer que os amadores do Barreto Verde de Alcochete, do Aposento Barreto Verde de Alcochete, cumprem, assinalam amanhã na Arena de Lisboa os 55 anos da sua fundação. O António já está presente, dizer também que o António João Ferreira, o matador de touros, não pôde estar presente hoje nesta antevisão. São meus convidados, como estão todos a ver aí em casa, o Lourenço Vinhas, representante da ganaderia aqui neste programa, António Ribeiro-Teles, o cavaleiro António Ribeiro-Teles, também estará connosco Francisco Palha, Marcelo Loia e Elias Santos. Pedia que... Boa noite a todos, novamente. Penso que me ouve bem. Boa noite. Bem, Miguel. Boa. Pedi então que vamos começar por ver um vídeo de alguns dos touros que serão lidados amanhã no Campo Pequeno. E pedi então que passassem o vídeo, se faz favor. Lisboa já tem sol, mas cheira a lua. Quando nasce a madrugada sorrateira. E o primeiro elétrico da rua faz couro com as chinelas da ribeira. Se chove, cheira a terra prometida. Procissões têm cheiro a rosmaninho. Nas tascas das viadas mais escondidas, cheira a iscas, coadas e a vinho. Um cravo numa água furtada, cheira bem, cheira a Lisboa. Uma rosa a flor. Acabámos de ver um vídeo de alguns dos touros que serão lidados amanhã no Campo Pequeno e de alguma forma ficarão na história da ganaderia e da Praça de Lisboa, porque, como já disse, assinala-se amanhã os 70 anos de fundação desta ganaderia. Lourenço, vou começar por si. 70 anos de história comemorados no Campo Pequeno. É uma responsabilidade acrescida? É, como assim, qualquer corrida que apresentada em qualquer praça, e principalmente no Campo Pequeno, e tem este acréscimo de ser a corrida dos 70 anos. É com maior responsabilidade ainda. Lourenço, continuando ainda consigo, pedia-lhe que me falasse como é que está a corrida, como é que a vê como homem que vê os teus todos os dias. É a corrida que quer levar, é a corrida sonhada. É uma corrida, até como puderam ver agora por o vídeo que passou, muito dentro do tipo da ganaderia. Os touros, esta corrida já é preparada há alguns meses. Tenho a certeza que os dois fundadores, o meu tio e o meu avô Manuel, eram isto que queriam, porque eles sempre gostaram muito de que os touros fossem lidados a pé. Podemos conciliar as duas coisas, fazer uma corrida mista com o António Ribeiro-Teles e o Francisco Palha, é uma honra enorme, não é? E pegado por estes também, estes dois grupos de focados, e ter um matador como o Tojó, para nós é um orgulho imenso e espero que seja um sucesso. Houve alguma especial atenção? De alguma forma em escolher os touros para cavalo e para pé, se está aberta de sementais a corrida, há algum touro em especial que lhe agrade mais, se quiser molhar e dizê-lo aqui em público? Posso, olha, nós para lidar a pé escolhemos dois sementais diferentes. Um deles
é um Vinhas Purson, um filho de um touro de lá de casa, e o outro, o que apareceu aí no vídeo, que é o número 23, é de um semental La Quinta, que é uma linha um bocadinho mais direcionada para lidar a pé. Os outros touros que estão para cavalo são todos touros lá de casa, Vinhas, pai e mãe, e são quatro touros, portanto são dois touros de sementais diferentes. Também todos lá de casa, das linhas antigas Vinhas. Muito obrigado. António, tem boa memória? Tenho. Então, saindo aqui um bocadinho só, e em todo brincadeira, não, que não é brincadeira nenhuma, como é que estava há 41 anos a esta hora, mais ou menos? Há 41 anos. 9 de setembro de 1979. Dia 9 de setembro de 1979, de setembro. Não lhe diz nada. Ah, estava a tirar, tinha tirado a prova de praticante. Estava, sim, senhor. Foi. Há 41 anos. Ei, Miguel. Estou contente, então, não estou. Olha, pelo menos tenho-me aguentado, que já isso é bom. Estar cá ainda é uma felicidade, Miguel. Agradeço a Deus, hoje, ter-me dado saúde também e forças para me aguentar tantos anos. É verdade. Nesse dia também, já não, também tirou consigo, se não estou em erro, a prova, o mestre Joaquim Bastinhas. Tirámos os dois na mesma tarde. O Joaquim Manuel Bastinhas e eu. Toreava o meu pai também, o Zé Luís Chomer de Andrade e o meu irmão João. E os touros eram alguns lá de casa e outros Simão Malta. O meu era Simão Malta, é verdade. Eu montei o cavalo, o Luar, um Ordigon Costa, muito bom, que o meu pai toreava nele. E cedeu-me nesse dia para eu tirar a prova de praticante. Toreei o novilho todo com o mesmo cavalo. Tem boa memória. Mas por acaso não me lembrava, tá, hoje não me lembrava, não me lembrei hoje durante o dia todo que realmente fez hoje 41 anos, é verdade. Não? É uma vida. Bom, é verdade. Parabéns, cara, do site Toro News e da minha parte também. Por estes obrigado 41 por ter anos. Lembrado, Miguel, e obrigado. Nada. António, obrigado. Com 41 anos de prova de praticante, 37 de alternativa, mais uns quantos de amador, que não sei precisar, ou seja, 45 anos a andar nisto, tendo nascido nisto. Este ano, um ano atípico, como é que o António, com a experiência que tem, vê isto para si, para os seus colegas, para a festa, e o que é que acha desta maldita pandemia que nos invadiu? Realmente, você tem razão, esta maldita pandemia é mau para toda a gente, isto é uma desgraça, não é? Eu tenho duas corridas toreadas, nunca me aconteceu isto na minha vida, mas só lhe digo que mesmo assim estou contente, porque eu a dada altura achei que não havia, que acabam por haver 20 e tal corridas ou perto disso, não é? É muito bom, eu acho que é mesmo assim, dentro da desgraça, é extraordinário. Eu vejo, temos aqui ao lado Espanha, que é, Espanha tem outra dimensão, não é? E não há corridas, e vejo as corridas que tenho visto televisionadas, vejo com pouca gente, porque não pode ir mais gente, e vejo realmente que nós ainda nos podemos dar por felizes. Eu acho que vou torear 6 ou 7 corridas, 7 se não me engano, e mesmo assim, dentro do mal, acho que ainda me posso dar por conta. Achei que não ia haver nenhuma corrida, não é? Há 2 meses atrás, alguma vez eu pensei que fosse torear alguma corrida, nem pensar, Miguel. Sim, é verdade, é verdade. Como já disse, pisar a arena a 10 de setembro deve ter sido inédito na... Boa noite, Francisco. Já olá, entrou? Boa noite. Peço desculpa, viva, boa noite. Estava nem a dia não de corrida faz. E o trabalho aperta. Estava aqui a falar com o seu primo. António, como disse, 10 de setembro, é amanhã... É inédito num ano, tendo já o António toreado este ano em Lisboa, no longínquo dia da Tauromaquia, até parece que foi o ano passado, há 2 anos.
Como é que se encara uma corrida destas? É verdade. Em Lisboa. Neste ano, como já disse, tão atípico. Não ouviu, António? O António caiu. Bom, não tem problema. Passamos aqui ao Francisco e já retomamos o António para continuarmos a nossa conversa. Francisco, também 29 de setembro foi a primeira corrida da temporada, penso eu, em Lisboa. Um triunfo grande para o Francisco. Penso que amanhã será a quinta corrida da temporada, se não estou em erro. Vai ser a quarta. A quarta? Sim. Tinha contado no Campo Pequeno. Também conta este ano, não? Ah, mas Cruz. Os festivais. Sim, pronto. Sim. Este ano. Quinta atuação. A quinta atuação, sim, se assim se pode dizer. Como é que se tem sentido nesta temporada tão atípica? Já houve triunfos, o triunfo de Cruz, o triunfo que tive o prazer de ver. A semana passada não estive na Nazaré, mas também pelo que li e pelo que eu vi, pessoas que tiveram, foi uma noite muito boa para o Francisco. Como é que se prepara uma corrida destas? Como é que se vê, como é que se encara a preparação nesta temporada tão atípica e pisar a arena do Campo Quente tão tarde? Oh, Miguel, isto para nós toureiros é uma temporada bastante ingrata, não é? Mas aqui não há uma temporada atípica ou não, porque nós somos profissionais da tauromaquia e nós vivemos em prol da tauromaquia, não é? Portanto, nós preparamos-nos a diário para isto. Basicamente é isto. A preparação tem sido feita de igual maneira como se estivéssemos a torear numa temporada normal. Temos um único senão, é que estamos muito menos classeados e estamos muito menos à vontade. Eu, pelo menos no meu caso, as dúvidas vão sempre aumentando por estarmos pouco toreados em praça, percebe? Sim. E não estamos a torear todos os dias, o que acaba por influenciar bastante, mas penso que tem tudo para ser uma grande corrida amanhã. O Campo Pequeno tem um significado especial para o Francisco. É uma praça pois que... Pois tem, já dá para ver grandes petardos. Também, este ano também já ouvi triunfar com força. Este ano, até quando saí de Lisboa, dia 29, disse este ano vai ser o ano para aqui de Lisboa. Esperemos que seja amanhã. Mas voltando ao Campo Pequeno, como disse, é uma praça que tem um significado, por isso o Francisco tem temporadas fantásticas, chega a Lisboa e aquilo às vezes não. E este ano, se Deus quiser, vai ser. Penso que sim, não? Esperemos que sim. Trabalhamos para isso. Agora, a futura Deus Nosso Senhor pertence. António, só para terminar, e depois passo ao Francisco outra vez. O António é... O António não está. Mas pronto, caiu. A pergunta não faz muito sentido ser o António, mas Francisco. É primo do António. Sei que ninguém gosta de perder a feijão, nem o António, nem o Francisco. O que é que se sente torear com um amigo e com um familiar em praça? Olha, acima de tudo, uma grande admiração, porque é aquilo que eu sinto por ele. Não é só como toureiro, mas de toda a vida tem sido meu amigo, tem sido como um irmão para mim. Isso quer dizer, facilita-nos bastante à hora de uma conversa aberta. Antes de torear, um simples conselho, uma simples palavra, às vezes, diz-nos muito. Como é óbvio, ninguém gosta de perder a feijões, nem o António, nem eu, nem a feijões, nem ninguém, e vamos para dar o nosso melhor, como é óbvio. Por isso é que eu digo que tem tudo para ser uma grande corrida, porque cada um à sua forma e cada um à sua maneira, vão todos com vontade de estar bem, vão todos com vontade de que o público saia da corrida contente, não é? Que basicamente isto é o que nós queremos, corrida a corrida, é que o público saia de uma praça a falar qualquer coisa de nós. E que saia com vontade da corrida, com vontade de nos voltar a ver outra vez, não é? Está claro que claro. Óbvio que há dias que não nos correm tão bem, e isto é muito difícil. Isto é a profissão mais bonita do mundo, mas ao mesmo tempo é a profissão mais difícil do mundo. Sem dúvida. Marcelo, em primeiro lugar, perguntar se está completamente recuperado depois daquele touro Castro Duro em Alcochete. Já está recuperadíssimo. Está pronto. O Campo Pequeno é uma praça que diz muito ao grupo, a ti próprio.
grandes triunfos. Toda a gente se lembra daquela pega memorável a um Castro, depois aquela atuação em que um elemento do teu grupo saiu pela porta grande, se não estou em erro. Com tudo isso acrescido, e este ano sendo o ano que é, o que é que significa, e no ano dos 55 anos de fundação do grupo, o que é que significa para vocês pegarem Lisboa? Pegar em Lisboa, para nós, é sempre uma grande responsabilidade. Estamos a falar da primeira praça do país, da Catedral do Toreio a Cavalo, onde muita gente aficionada marca presença. É sempre para nós uma grande responsabilidade. Ainda para mais neste ano, em que assinalamos os nossos 55 anos, numa corrida tão bonita como esta, em que se comemora os 70 anos da Granadaria Vinhas, é sem dúvida, para nós, Grupo de Pescados, o Observatório de Alto Chute, uma responsabilidade enorme pegar amanhã e de tudo o que temos feito e iremos fazer para que o público corresponda àquilo que tem sido o público tão pequeno, sempre um público muito emotivo e sempre com os pescados e com os toureiros, e é isso que esperamos. E saiam de lá contentes, e como o Francisco disse bem, a falarem tanto dos grupos focados como dos torres, como do António João, que vai torear a pé, como do Francisco e do António, do mestre António Ribeiro Teles, e que se lembrem e que fixem a data de amanhã como um dos grandes feitos da história do Campo Pequeno, e que para mais num ano destes fique bem vintada a corrida de amanhã. Elias, penso que amanhã é a primeira corrida da temporada. É verdade. Abrir temporada no Campo Pequeno é uma responsabilidade. Se é sempre uma responsabilidade que ganha em Lisboa, abrir temporada em Lisboa neste ano é qualquer coisa pouco normal. Como é que sentes o grupo? Como é que sentes os focados? O que é que achas disto tudo? E gostava também de ouvir o Marcelo, porque tenho batido sempre. Pode ser que alguém nos ouça lá da Direção-Geral de Saúde, porque acho que é pouco simpático para os grupos ter aquela coisa de entrarem e saírem dentro de praça, sendo que são os únicos que fazem testes e depois não podem ver as atuações, só pode ver o cabo. Gostava também que se referissem sobre isso. Pode falar então o Marcelo sobre isso, já que estava a falar. Passo-lhe a palavra. Obrigado, Elias. É complicado, e é complicado, e torna-se chato para os grupos focados andarem naquele entre e sai. Temos que ter muita atenção e muita cabecinha fria e cabeça no sítio, porque uma coisa é estarmos a ver uma corrida do princípio ao fim, outra coisa é andarmos no entre e sai. A cabeça acaba sempre por poder ou não. Isto depois também depende da mentalidade que cada grupo de focados tem, cada elemento do grupo tem, mas acaba sempre por sair um bocadinho da corrida. E enquanto o grupo estar dentro de praça, digamos assim, os seis touros, a ver os touros que nos calham a nós, os touros que calham aos outros grupos, ou ao outro grupo, neste caso, é completamente diferente. E acho que faria, uma vez que, como tu referiste bem, Miguel, somos os únicos os únicos intervenientes na festa em que temos que ser testados e que só conseguimos entrar dentro de praça com um teste negativo, não faz sentido termos que andar neste entre e sai dentro de praça, digamos assim. Para mim é completamente injusto e torna-se complicado, sem dúvida. Muito bem. Elias, a pergunta mantém-se. Boa noite a todos. Quanto à questão de entrar e sair da praça, acho completamente descabido, até porque acaba por ser pior estar a entrar e sair, a cruzarmos com os teus cavaleiros que vão entrar para a volta, todos que estão a sair, depois é os bandalheiros. Acho que é pior do que estarmos sossegadinhos nos nossos lugares e quietos. E mesmo em termos do grupo, não está tão concentrado, se calhar, como o que devia estar, porque está bem, para agora vamos ter que sair, agora vamos ter que entrar, não vem o touro do outro grupo,
não estão tão ligados à corrida como é normal. Por isso acho que não faz sentido nenhum, tendo nós os testes feitos, termos que entrar e sair, até porque é pior, de todas as maneiras, sair, entrar e sair. Sim, e primeira corrida da temporada, motivação do grupo deve ser top, mas como é que o sentes? Como é que se prepara quase um grupo para ir abrir a temporada em Lisboa a 10 de setembro, sem ter feito corridas antes? O grupo está motivado, está com vontade, sinto o grupo bem. É complicado, não é? Abrir temporada no campo quente, primeira corrida também do ano. Vamos para 10 de setembro, não é? É um ano completamente atípico, mas acho que sinto a rapaziada com muita vontade e focados naquilo que querem fazer amanhã na corrida e querem estar bem, têm vontade, têm fome de touros, e é claro que querem dar um bom espetáculo, não é? Acho que vai ser bom. Para o grupo também, que é um desafio um bocadinho maior, não é? Não é só a primeira corrida da temporada, como também é a primeira corrida da temporada no campo pequeno. Uma corrida que todos os grupos gostavam, uma praça que todos os grupos gostavam de ir e gostam de pisar a arena do campo pequeno. Sendo a primeira corrida, acho o desafio ainda maior e acho que vamos estar à altura e vamos fazer tudo por isso, porque estamos muito, muito focados na corrida. Bem, António, está-me ouvindo? Bem, Miguel, agora é que estou cá mesmo. Boa. Perguntei ao Francisco, a pergunta era primeiro para si. O António já está calejado, torear com a família, desde que começou, com o seu pai, com os irmãos, com os sobrinhos, com o filho agora e com o primo Francisco. Sei que o Francisco, eu perguntei-lhe, além de tudo são uns grandes amigos, o que é que se sente em praça, estar em praça, repartir cartel com um familiar e com um amigo como o Francisco, que eu sei que são grandes amigos. Não, sinto, é uma alegria grande, não é? Estar a torear ali uma corrida ao lado deste meu primo, que eu adoro e que admiro, sou admirador dele como toureiro, à parte de ser muito amigo, e estar ali ao lado dele a compartir cartel é realmente um prazer grande. E espero que seja uma noite boa para os dois. Tenho fé que vamos os dois estar bem. Eu, se lhe puder dar a tal palavrinha, dou. Ele, se me puder dar a mim também. É sempre bom ter ali um amigo ao lado. Extraordinário. Isso é bonito. Só por causa dessa, pago-lhe o jantarinho amanhã. Está bem? Obrigado, Margaço. Obrigado. Bom, isto, o tempo já está quase a atingir o nosso limite. Vou passar a palavra a todos, ao Lourenço, ao António, ao Francisco, ao Marcelo e ao Elias. Um apelo para amanhã, quem nos está a ouvir e que esteja indeciso, amanhã ir ao campo pequeno. Lourenço. Ou seja, Lourenço. Eu, olha, em primeiro lugar, os tempos difíceis que nós todos vivemos e estávamos aqui também, acho que já é uma demonstração dos aficionados irem à corrida. Em segundo lugar, eu falo pessoalmente, não é? Pelos 70 anos da ganaderia e o cartel acho ótimo, como lhe disse há bocado, não está o Tojó presente nesta conversa, mas por todos os intervenientes que estão presentes, cavaleiros, forcados e matador, o cartel acho que está, não está bom, está ótimo, está excelente e acho que faz falta o público para dar ambiente e ter uma corrida mais calorosa. António. Bem, eu sou suspeito porque faço parte do cartel, mas acho que está arrematado, acho que está arrematado. É uma corrida mista que faz falta também. Os 70 anos da ganaderia Vinhas, uma ganaderia de tanto prestígio e tantas boas provas dadas. E os dois grupos forcados bons também, acho que estão aqui os ingredientes para poder ser uma boa noite de touros, e era isso é que era mesmo bom, porque isso é que faz falta à festa dos touros. Francisco. Olha, eu acho que acima de tudo, qualquer um dos intervenientes vai para ir para cima do boi, para cima do touro, vai dar o seu melhor. Doutor, nós chamamos boi que é feio.
Eu sei, mas estávamos aqui entre amigos, foi sem querer. Mas acho que qualquer um de nós está com imensa vontade de torear e dar o seu melhor. Uma coisa é que saia bem ou saia mal. Mas acho que cada um de nós tem-se preparado e tem tudo para amanhã sair tudo bem e ser uma grande corrida de todos. Mas para isso é preciso os aficionados todos, não é só os aficionados. Uma parte é todos, eu acho que chegou a altura de darmos todas as mãos e mostrar que realmente não existe temporadas atípicas e que nós, toureiros, precisamos muito nesta altura dos aficionados. Precisamos que venham à praça, precisamos, não podemos andar a batalhar sozinhos. Nós podemos andar a batalhar, a defender o nosso posto, a nossa categoria, mas sem dúvida o público é a essência da tauromaquia. O público, o cavalo, o touro e os toureiros, e os forcados, e os matadores e os bandarilheiros. É tudo um conjunto de coisas e acho que só faz sentido sacudirem à praça, porque não há nada que melhor faça a um toureiro que ver uma praça cheia. Neste caso não vê, porque só leva 50% da lotação, mas é o que nos preenche a alma, é o que nos preenche a nossa vida enquanto toureiros, é isso, é meter um grande ferro, é ter uma grande lide. Não é o dinheiro, para mim, no meu caso, não é o dinheiro. O dinheiro vai e vem, umas vezes temos mais, outras vezes temos menos, mas ser toureiro para mim é o que me faz feliz e acho que é isso que me preenche, é ver o público, é ver a reação do público, é ver o público em pé a aplaudir alguma coisa que nós fizemos ou que algum companheiro nosso fez. Pronto, é só isto. Venham aos dois também. Olá. Marcelo. O quê? Bem, Olé. Estive a estudar há bocado, até que peço. Marcelo. Bem, como o Francisco disse, bem, acho que está na altura. E mais que na altura de nos unirmos, quando falo de nós, falo dos aficionados, da gente que gosta de ir às corridas de touros, está na altura, com um cartel tão bem montado e tão bem rematado como o de amanhã, acho que estão todas as condições reunidas para que seja uma grande noite de touros, para que o público venha do Campo Pequeno contente. E para que nós, intervenientes, também saiamos da mesma contentes e com um triunfo, esperemos que todos, e há de ser todos, graças a Deus, de mão cheia, e venham aos touros, venham juntar-se a nós. A festa precisa de aficionados, nós intervenientes precisamos dos aficionados, os aficionados precisam de nós, estamos para dar tudo. E esperamos que da vossa parte, aficionados, correspondam àquelas que são as expectativas e àquilo que é todo o trabalho desenvolvido durante um ano, para que vos consigamos proporcionar os melhores espetáculos e as melhores corridas de todos. Bem, Elias. Antes de mais, quero já desejar a sorte a todos os intervenientes que vão participar na corrida, que a sorte se reparta por todos. Quanto ao público... só tem é que aparecer com um cartel destes. Todos os intervenientes vão dar o máximo para triunfar, para sairmos por cima da corrida. E o público vai... Esperemos que tenha uma corrida memorável, que fique na história do Campo Pequeno e que fique na cabeça dos aficionados durante bastante tempo. Vai. Tenho que agradecer a todos lá em casa, a vocês, todos, ao Lourenço, ao António, ao Francisco, ao Marcelo, ao Elias, desejar-vos a melhor sorte do mundo, porque, como tenho dito nestes últimos programas, a vossa sorte é a nossa sorte, quem está nas bancadas, e como o Francisco diz, às vezes um ferro, um pormenor, vale uma corrida. Despedir-me, até amanhã, se Deus quiser, estarei no Campo Pequeno. E reitero a todos que aí estão, que tenham dúvidas, vão aos touros, vão ao Campo Pequeno, porque ir aos touros a Lisboa é sempre uma noite diferente. Um abraço e até amanhã, se Deus quiser. Boa noite. Até amanhã. Deus, Chiquinho, vai dormir, é preciso dormir.